ingredientes. Você pode colocar o que você preferir, mas aqui na nossa casa nós vamos usar frango desfiado, só que se você preferir atum, pode fazer porque também funciona. Aí você vai precisar de azeitona picadinha, cebola, um copo de requeijão inteiro e aqui milho e ervilha porque a gente gosta. Não se esqueça de untar a forma com manteiga e farinha. Agora você só coloca metade da massa na forma e espalha. Vamos começar a fazer o recheio. Vamos começar pelo frango. Vamos pegar e ir espalhando pela torta inteira. Sem miséria, pessoal! Espalhando bem, bastante. Não se esqueça de colocar na forma inteira sem deixar nenhum buraquinho, pessoal, para ficar bem recheada. Agora, pessoal, que eu já coloquei o frango desfiado e coloquei em tudo em cima da massa, agora nós vamos colocar a cebola. Pega e espalha bem também. Vai ficar bem gostoso, hein? Uma cebola. Por último, você coloca a azeitona, o milho e a ervilha. O toque especial, depois que você colocou todos os ingredientes que você gosta, é o requeijão. Vamos começar aqui. Você pega 2 colheres e vai pegando assim. Uma colherzinha e vai colocando na torta. Aí você pega outra colher para colocar tudo, pessoal. Porque depois que a gente colocar no forno, depois de aquecida, ela vai derreter por inteiro e espalhar pela forma inteira, pessoal. Depois do requeijão, você coloca o restante da massa. Depois de colocar a massa, você pode colocar um toque de orégano para dar aquele toque especial de charme. Agora coloque no forno pré-aquecido por mais ou menos 1 hora.